Tá cheio, tá, é, tanta emoção nele que ele está transbordado. Então, assim, improvisar não é qualquer coisa. Tem milhões de fundamentos. Só que se você pensar neles, estraga tudo. Você tem que deixar e acreditar em você, acreditar em Deus, né? E meter a cara, né? A ideia é trazer a temática indígena para as crianças, para que você vá aos poucos. Ela pode cantar uma música indígena, como ela pode cantar uma música popular brasileira, como ela pode cantar uma música de Mozart, e ela canta tudo, né, sem um juízo de valor, que uma música é melhor que a outra. A gente parte do princípio que as músicas são expressões diversas de comunidade. A gente cantou algumas músicas, tocou alguns instrumentos, e é muito legal. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei impressionada assim, com a galera, todo mundo, os professores, né, incríveis. E todo mundo muito legal, muito disposto a ensinar, a aprender junto com a gente. 2 e 3 e... Comoveu muito, assim, ver o processo de criação dele, ficar um pouco perto dele, acompanhar esse processo criativo dele e ver essa humildade com tanta musicalidade foi um tamanho gigantesco. Estou muito grato aí pelo simpósio, pela oportunidade. Então precisa estar mais frequente a ideia de que a gente precisa, desde o início do aprendizado de música, pensar no corpo como um todo para estudar um instrumento.